O que a gente vai fazer nesse episódio, galera? Esse episódio, finalmente, a gente vai fazer a farm de ferro, certo? E aí depois a gente vai fazer uma decoração. Tá, aqui é o buraco onde vai cair. A gente tem que ter 3 de altura, porque a água vai empurrar tudo quanto é item que cair aqui dentro, direto pra cá. Os villagers vão ficar aqui pulando. O zumbi fica aqui assustando os moradores aqui. Os moradores que querem dormir não conseguem. Chama o gole de ferro. Aí, galera, conseguiu. Vamos. E pronto. Tá quase gerando já, galera. O nosso querido e precioso ferro, velho. Pronto, galera. Tá pronta a farm. Vai cair, tá pegando fogo. Agora a gente vai fazer a decoração dessa farm, ó. E olha como é que vai ficar, né? Vamos lá, vamos pra timelapse, galera. Nossa, o golem tá queimando lá ainda, galera. Olha lá. Tá queimando lá ainda, mano. Queimou. Acho que... ou esse daí spawnou agora. Bom. Fui lá no mundo de teste e é exatamente isso aí, galera. Contamos 10 aqui. Agora a gente tem que rodar aqui, ó. Fazer ao redor. Certo? E essa aqui vai ser a ponta da nossa pirâmide, velho. Além disso, a gente tem que fazer... ir fazendo e já ir colocando slab também. Porque senão nasce bicho, nasce gente aqui em cima. Nasce golem. Golem de ferro nasce, pode nascer aqui em cima. Aê, galera, voltei aqui, tô finalizando a nossa pirâmide, né? Falta ainda coisas? Falta, claro, óbvio que falta. O que eu quero fazer? Eu quero pendurar umas luminárias de forma random nessas partes internas, tá ligado? Então, o que a gente vai fazer? Aqui, por exemplo, ó, eu vou colocar uma. Aqui, 13 escadas, eu acho que não vai dar não, velho. Só se eu partir daqui. Talvez daqui dê. Vou colocar uma lanterninha aqui. Onde que é que eu queria pôr? Era bem ali, né? Isso, a gente vai fazer o quê? A gente vai pendurar assim, ó. Certo? Aí, ó. Desse jeito aqui. Vai pendurar em várias partes aleatórias da caverna. Da caverna não. Da pirâmide, mano. Que caverna aqui? Olha lá, galera, olha lá, vamos ver ele morrer ao vivo. Pois. Aqui embaixo, aqui, não precisa a gente colocar nada, porque a gente pode pôr no chão. Eu vou pegar bastante areia de uma dessas montanhas de outro bioma, ou daquela ali no fundo, sei lá, e vou colocar nesse nível aqui, ó, pra fechar aqui, colocar no mesmo nível. Aí aqui embaixo a gente vai deixar bem iluminado, tá ligado? E aí eu vou ver, vou pensar em alguma decoração, colocar algumas árvores, alguma coisa assim. Bom, galera, finalizei aqui, certo? Acabei de subir ali, fiz a casinha, né? Na verdade ainda vou fazer mais parte aqui ainda. E aqui dentro aqui eu já coloquei bastante glowstone, ó, pendurado, tá vendo? A gente vai colocar mais, deixar bem iluminado mesmo. Ó lá, uma coisa que aconteceu e que não gravou, é... aqui eu vou ter que colocar slab. Aqui fora, em tudo. Porque se não coloca slab, o nosso queridão aí fica nascendo aqui fora. Vai pra lá, ó. Vai pra lá. Faz isso comigo não, velho. Pegue fogo. Aê, galera, beleza. Olha o que eu achei aqui, uma vaquinha, velho. Fica esperto aí, não morre não que você vai ser a nossa progenitora. Beleza, galera, vamos continuar aqui. A gente já fez toda a parte de fora, certo?
E aqui eu comecei já a fazer as decorações aqui dentro. Eu fiz essa parte aqui em live, mas eu não vou mostrar pra vocês, não, pra mostrar pra vocês como que eu fiz. Aqui a gente não fez a escadaria ainda. A gente vai fazer uma escada aqui subindo e no meio dela uma entrada pra baixo, que é pra onde a gente vai ali pegar os ferros, né? Ixi! Ixi, malaco! Sobe, meu filho! Certo? E aqui a gente tem os ferrinhos, separei aqui pra gente ver quando é que vai, quantos é que vão dar. E é isso aí. Bom, aqui a gente vai fazer o quê? Eu tô fazendo um esquema aqui que nessa versão agora, a gente pode colocar água nesse vãozinho aqui, ó. Que é muito legal, cara. Beleza, a gente vai passando por aqui. E aqui simplesmente a gente vai fazer assim, ó. Por exemplo, vamos encher tudo isso aqui, todo esse caminho aqui de água. Deixa eu fazer aqui dentro aqui, dá pra vocês verem como é que vai ficar. Vai ficar tudo com água. Vai fazer esse espécie de caminho aqui, ó. Entendeu? E assim a gente vai por todo lugar. Aí depois que a gente continuar fazendo aquilo ali, a gente vai replicar também essa decoração com bambu. Eu vou cortar esse bambu e vou colocar umas linhas pra ele não crescer infinitamente. Certo? Fazer essas decorações aqui. Eu ia colocar uma árvore, mas a árvore ficou muito pequena, ficou muito grande. Aí começou a bater no teto. Então é isso aí. A gente vai só replicar isso aqui do outro lado. E aí a gente vai começar a subir, fazendo coisas diferentes aqui, fazendo mais caminhos pra lá e embora. E do outro lado, lá de lá, talvez a gente faça igual que tá aqui. Certo? E enfim, aí, galera, finalizamos aqui a decoração interna da nossa pirâmide. Certo? Fiz toda ela baseada com bambu, folhas, esse muro aqui que é do próprio bioma de deserto. Eu quero tirar, tá? Quem não sabe, eu odeio... decorar, fazer decoração e manter essas desgraças dessas tochas. Eu odeio colocar tocha, tá ligado? Não gosto, galera. Por isso que eu faço quantas lâmpadas forem necessárias, mas pra tirar as tochas, tá ligado? Só que por enquanto a gente não... Ah, mano, por enquanto nada, a gente tem uma farm, pô. Né? Deixa eu descer ali, pegar mais, fazer mais. Tá filé. Vamos lá pra fora agora, que a gente vai fazer a escadaria. A escadaria não tem segredo, galera. 1, 2, 3... Deixa eu ver rapidinho aqui. 1, 2, 3. Não, aqui seria o chão. 2, 3. Vou mostrar pra vocês o estilo que vai fazer. Pronto. É isso aqui. Aí vai subindo. E aí no meio a gente põe a escada. Depois, com o tempo, a gente vai cobrir isso aqui de slab. Vou botar slab em tudo, velho. Bora. Vai lá fazer a escada lá. Já completar isso aqui. Nossa, eu vejo a hora de me queimar aí. Pronto. A escadaria tá pronta. É só agora a gente fazer os dois lados e o meio. E já era, galera. Bora lá, então. Beleza, galera. Finalizamos aqui. Finalmente, mano, a nossa... já ia falar outra coisa. Como que chama isso aqui mesmo? É pirâmide, velho. Nossa, eu sempre esqueço, cara. Sou muito nó cego, velho. Como é que eu vou colocar pelo menos em todos os braços aqui? Aqui é pra não nascer mob, não nascer bicho nenhum escroto aqui, galera. Ó, já tô ouvindo uns barulhos loucos aí, velho. Pronto, galera. Finalizamos aqui a nossa desgrama da nossa... Como que é o nome disso aqui mesmo? Pirâmide Azteca, mano. Nossa, o house tá muito burro, velho. Certo, tá aqui, a gente desce aqui, ó. Ela tá aqui dentro, aqui, ó. Bonitona, coisa linda de mamãe, ó. Aqui, ó, coisa linda de papai. Olha que firmeza, galera. Só o tempo que a gente tava aqui, olha o tanto que já gerou, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, quase 11 stacks de iron. E isso porque eu já usei pra fazer as lanternas, já usei pra fazer um monte de coisa. E isso daí, esse tanto aí, foi o tanto, foi mais do que o que eu minerei, cara, até agora. Você tem uma ideia, eu não consegui minerar tudo isso daí de ferro. Olha que bonito, galera. Fala que não. Poxa, ficou bonito pra caramba. Então, já tá ligado, né, galera? Ó, essa série aqui, ela acontece muito no Twitch, galera. A gente fazendo live lá, tá ligado? Então já sabe, se vocês gostam de Minecraft Vanilla, dá uma passada lá na Twitch pra vocês verem a live, certo? Além disso, deixa aquele gostei, se inscreve no canal, galera, ativa as notificações também para receber todos os vídeos, mostra o canal para todo mundo que você conhece, que gosta de Minecraft, cara, dá uma olhada nesse canal aqui, vê o que tu acha,
certo? Aposto que a galera vai gostar. E é nóis, galera. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!